Fala galera, beleza? Pessoal, essa eu nem vou falar não, que eu nem anotei não. É muita gente que já me pediu aí para fazer um vídeo passando algumas dicas de exercício para melhorar a flexibilidade, a agilidade, a movimentação do cara. Principalmente uma galera assim, ó, que já passou dos 40, tá? Então, eu vou passar algumas movimentações, alguns exercícios aqui, que vai ajudar vocês. Nada avançado, nada demais, exercício simples, porque uma das maiores dificuldades dessa galera aí que começa depois dos 40 não é nem tanto o alongamento em si, e sim a mobilidade. Os caras geralmente são mais travados, então eles têm muita dificuldade de mobilidade. Quadril, então, cara, o quadril dos caras é difícil. Então, vou passar aqui, ó, começar aqui na parede, ó. Isso aqui é coisa que você pode fazer em casa. Vamos começar aqui, ó. Do jeito que eu tô aqui, ó, eu vou fazer o seguinte, ó. Tirei a perna, apoio as duas mãos, certo? Volto a perna, vou pro lado de lá. Vai ficar assim. Então, cara, você começa devagarzinho. Tá aqui, ó. Começa devagarzinho, ó. Tá vendo? Devagarzinho. Certo? A repetição é que leva à perfeição. Um outro aqui bacana. Vou botar aqui, ó. Um, dois. Olha essa perna. Três, quatro. A força tá aqui agora, ó. Tira aquela. Isso aqui, galera, é o que mais ajuda a gente repaguarda, viu? O cara tá lá amassando a gente lá, tá querendo passar, você apoia o pé no cara e volta o outro pé nele. Já chapa o pé nele. Aqui você vai empurrar, ajustar uma pegada e fazer sua guarda, tá? Ó. Tá vendo, ó? Passando, eu empurro, eu volto o pé nele, faço pegada. Tá? Então é um exercíciozinho bem bacana. Você pode fazer ele aqui, ó. Ó. Não quiser sujar a parede da sua casa, a minha tá suja, tá precisando pintar, né? Então os caras fazem isso. Vai melhorar em muito a mobilidade do seu quadril, tá? Agora, ó, os caras que são bem travado mesmo, vai apoiar os braços, vai fazer assim, alongando. Se você tiver medo disso, então, viu, esse exercício aqui é muito bom, tá? Outro que é bom você fazer também. Puxou, segura o joelho aqui, ó. E agora vai alongando lá. Tá, galera aí, tá com a coluna meio travada, ó. Segurou. Estrago aí. Isso aqui é muito bom. Agora aqui, galera, ó. Esse movimento que eu vou passar agora, se você é gordinho, passou dos 40, às vezes, você não vai conseguir fazer ele certo. Vou fazer ele certinho, 100%, e depois eu vou te mostrar como é que você vai conseguir para fazer esse exercício. Posso fazer ele com a mão aqui, ó? Posso fazer ele com as mãos para trás? Não sei se você reparou, se não reparou, volta o vídeo. Eu fiz com os pés no tatame. O mal do cara é o seguinte: ah, eu não sou flexível. Ah, eu não tenho alongamento. E aí se conforma, não. Cara,
O nosso corpo se adapta, cara. Se você treinar, vai melhorar. Lógico que talvez você é um cara muito duro, você nunca vai ser um cara hiper flexível, mas se você treinar isso, vai melhorar. E o que é que você faz? Faz assim, independente de dar com a mão aqui, vai fazer assim, com os pés altos, ó. Que aí não precisa de alongamento. Só que vai trabalhar demais a sua coordenação motora, para melhorar a movimentação, certo? Ó. Só que aí qual vai ser o benefício, além de melhorar a sua coordenação e a sua mobilidade? É que se você for fazer, daqui um dia o pé baixa um pouco, ó. Aí você continua fazendo, aí o pé baixa mais um pouco, e você insiste e continua fazendo, aí um dia o pé vai ficar no tatame. E eu estou te falando isso porque eu tenho vários alunos aqui que não conseguiam de forma nenhuma fazer e hoje fazem. Aí melhora demais a guarda. Porque se você treina jiu-jitsu e é iniciante, se, talvez você nunca fez, mas já viu muita gente na academia que você vai raspar o cara, passar o cara, aí ele emborca aqui, arruma um rolo todo, ele gira, aí é o movimento que eu acabei de passar. Às vezes ele gira aqui, ó, você quer passar para as costas, ó, aí ele abre o compasso e volta a guarda. Esse movimento que eu acabei de passar é o que mais vai fazer com que você consiga ter essa guarda flexível, certo? E mesmo que não tenha a flexibilidade bacana, se tiver a mobilidade de chegar, não vai aguentar ficar com os pés no tatame, mas pelo menos vai conseguir dificultar um pouco mais a vida do cara que está querendo te passar, tá? Tem um outro que eu acho bacana também, que eu sempre faço, que é igual eu estou falando para vocês, o meu foco maior aqui não é tanto falar, ah, você vai ficar flexível. Não. Se você melhorar a mobilidade, a flexibilidade vai vindo com o tempo. Beleza? Olha só. Isso aqui é a coordenação, cara. Ó, entrei, colei, agora queixo no peito, pum. Ó. Vem. A mesma coisa, professor, mas eu não tenho alongamento para fazer de jeito nenhum, não tem problema. Ó. Aqui é difícil segurar, geralmente o cara cai para trás. Eu vou te passar uma dica, você vai conseguir fazer, ó. Tá caindo, ó. Apoia, segura e termina o exercício com os pés altos. Não precisa ter alongamento bacana. Só que é igual eu falei no anterior, você vai fazendo, vai melhorando a mobilidade. Certo? E aí aos poucos, quando você perceber, os pés estão baixando, baixando, daqui a pouco ele está girando legal. Certo? Agora um outro exercíciozinho legal também, para melhorar aí, ó, a movimentação. Baixinho, sem apoiar o bumbum no tatame. Esse aqui é exercício que vai te ajudar demais a repor guarda, tá? Vai te ajudar demais a repor guarda. Aqui, ó. Voltou. Voltou. Aqui, ó. Voltou. Ó. Ó. Voltou. Certo? Então são alguns exercícios que vai ajudar demais. Se fazer isso aqui todo dia no treino, ó. Ó. Vai até onde deu. Se deu para chegar, maravilha. Não deu. Para onde deu, segura os pés. Daqui a pouco tá ali. Aí você joga pro lado, pro outro. E vai indo. E vai melhorando. Beleza? Tá bom de dica por hoje, né? Valeu, galera. Espero que isso aí ajude aí no dia a dia de vocês. Abração. Vocês.